Sejam bem-vindos ao Cripto Café, a vossa tasca de criptomoedas nacional, onde se bebe minis, imperiais e finos, depende da vossa zona do país. Eu sou o Malman, comigo tenho o Kiko, o Riklas e o Fubrocas. Olá, boa noite. Boa noite. Tudo bem com vocês? Está essa semaninha? Está a começar bem. Está a começar bem. Está boa, está porreirinha, como de costume. Já vamos a meio, pá. O pessoal está a visto. Estamos a meio. Semana. Exato. Então, que tal sexta-feira? Curtiram o póquer? Foi bom para perder uns satoshis. Pois é. Olha, vou falar nem sim, ainda não levantei o clássico de resto. Nem tu nem eu. E com um bocado de sorte já não levantas, que aquilo era tudo scam. Para os mais distraídos, na sexta-feira passada, às 22 horas, distribuímos, entre as 22 e 23, vá, distribuímos 82 mil satoshis, tínhamos 100 mil para distribuir, foi muito satoshi, foi cerca de 7.500 satoshis a cada pessoa que se candidatou a este mega airdrop. E depois fomos jogar póquer. Por acaso até foi um bocadinho mais do que 82 mil que o Fubrocas foi ali numas poucas vezes e meteu o seu próprio dinheiro, então acabou por ser um bocadinho mais. O nosso ouvinte RR acho que foi o grande vencedor da noite, parabéns. E acho que nós os quatro, aliás, o Kiko ganhou, ganhaste alguma coisa, Kiko? Eu não ganhei uns trocos, já não sei quantos. Tiraste a plataforma? Não tirei. Consegui tirar, tirei. Pronto. Sim, 7.666. Pronto, ganhaste 166 satoshis a mais, é ótimo. O resto espalhamos pelos ouvintes. O que é que vocês acharam da Lightning Network? Nós usamos a Lightning Network para fazer esta distribuição como uma forma de teste. Qual é que foi a vossa experiência? O que é que achaste, Fubrocas? Achei que depois de interagir o modo duas vezes, aquilo é tranquilo, mas não é fácil de usar, nem é muito user-friendly, sinceramente. Ou seja, não é que não funcione, funcionava perfeitamente, pelo menos eu não tive nenhum problema. Tu tiveste e já has de falar disso, mas eu não tive nenhum problema e gostei da utilização. Agora, para começar não é muito bom, até porque tu tens de fazer commit de alguma Bitcoin, não é? Ou seja, eu não acho que seja uma forma muito fácil de fazer pagamentos, sinceramente, pelo menos como está implementado hoje. Mas foi giro para o póquer, para a experiência que nós tivemos, acho que funcionou perfeitamente. Este tipo de use case acho que funciona bem, não é? Sim. Tem esse inconveniente, estavas a dizer, mas depois... Funciona muito bem, é rápido. Tem aquele inconveniente, tens que criar o invoice e dizer a quantia, não podes simplesmente gerar um endereço e receber pois. Ou enviar. Exato. Sim, ao contrário do Bitcoin, quando queremos receber em Lightning, temos que especificar a quantidade que vamos receber. Exato. e criar um invoice, chamado invoice, com a quantidade que vamos receber para a outra parte poder pagar. E outra coisa, e quem não, por exemplo, eu converti Bitcoin para Lightning, ou seja, Bitcoin da mainnet para Lightning Network. Isso é sempre aquele step extra, não é? Que se não tiver já feito, vais ter de o fazer. Ou seja, tens sempre de mandar fazer o commit, alguma Bitcoin para Lightning Network, não é? Para poderes usá-la. E se gastares tu, tens de voltar a fazer isso. Por isso, nesse ponto eu acho que ainda não está muito fácil de usar. Sim, e nós podemos dizer que fizemos um pouco de batota. Porque sim, usamos uma carteira que, por defeito, faz custódia da Lightning Network. Ou seja, nós, a partir do momento que entramos para a Lightning pela Blue Wallet, ficamos com os nossos satoshis em custódia. Ou seja, se a Blue Wallet, por alguma razão, decidisse tirar-nos os satoshis, eles têm acesso a isso. Porque estamos a usar o nome deles e não um próprio. Exatamente. Mas acho que assim é possível, não é? É possível, sim. Eles permitem utilizar o teu próprio node. Mas pronto, como o Fubroca estava a dizer, se converter satoshis da mainnet para Lightning já é um passo extra e tu não estás a correr o teu próprio node, então se estiveres a correr o teu próprio node acaba por ser um passo ainda mais extra, pois, com mais, sim. mais entropia. Possível falha. Sim. Sim, sim, sim. Sim, e depois tinhas que abrir o canal e... Opa. Certo. Encontrar alguém com quem abrir o canal. Sim. O que é que achaste, Riklas? Acho que basicamente partilho da vossa opinião, ou seja, ainda
é uma experiência que pode ser bastante melhorada para poder ser utilizada no dia a dia. Ainda não está lá. Mas pronto, para... depois a velocidade de pagamentos e não sei o que é excelente nisso. É pim, pim, pim. Exato. Via, recebe, estamos a falar só em termos sentido. De usabilidade. De sim, sim. User experience. Sim, estava pronto a dizer que também tem coisas boas. Estamos aqui a dizer um bocado certo. As coisas mais, não é? Mas acho que também tem algumas coisas boas. Em termos boas. De, pronto, de user experience do setup da carteira em si, não é ainda fantástico. Mas depois de termos a carteira, na minha opinião, é impecável. Sim, sim. Sim, sim. Por acaso, antes de jogarmos, tivemos um ouvinte que veio falar comigo, queria saber como é que metia satoshis na Lightning Network. E eu fiquei sem saber o que lhe responder, porque eu já comprei satoshis na própria Lightning. Tu fizeste a conversão, Fibrocas. Sim. Eu já tinha feito, porque eu também corro um node, um dos nodes que eu corro é do caso, e eles também correm de Lightning, eu também corro de Lightning. Mas sim, tive de fazer conversão, pá, porque não tinha acesso ao node nessa altura do poker. E epá, queria fazer com o Bitcoin de qualquer maneira, por isso queria com a Blue Wallet, que eu não tinha usado, mas era só Bitcoin, não tinha usado Lightning na Blue Wallet. E epá, queria experimentar. Por isso tive de converter de um para o outro, basicamente. Sim. Uhum. E achaste a experiência simpática, apesar de ser um passo extra? É pá, mais ou menos, sabes, na Blue Wallet não acho que seja, pá, tipo, se tu souberes o que é que queres fazer, tipo, não é muito difícil de encontrar, mas se não souberes o que é que queres fazer, não achei que fosse assim super intuitivo, para ser muito sincero. Uhum. Pois, porque pá, eu não explorei a Blue Wallet assim tanto como tu, apenas criei uma Lightning Network. É pá, tens de ir a três pontinhos lá em cima na parte da Lightning para depois dizeres que queres receber da Bitcoin. É pá, tipo, é um bocado estúpido. Aquilo devia ter um botão vermelho lá no meio a dizer clica aqui para mandar converter uma carteira. Tipo, converter de uma carteira para a outra, sim. Exato. Mas cara, pá, acho que o Nuno que é o CTO da Blue Wallet. Ele um dia destes vem cá ao podcast e vai-nos poder explicar, se calhar melhor, o que é que eles estão a fazer nesse aspecto de melhoramentos. E nós vamos dar-lhes umas dicas, como é evidente. Claro, obviamente. Ok, já agora, Riklas, já tiveste algum cliente que disse Lightning ou ainda é uma coisa alien? Ainda tem todo juízo e ninguém pediu. Muito bem. Por acaso, nem sítios que aceitem Lightning. Ninguém aviso-vos, não se preocupe. Ok, fazemos aqui uma festa. Mas estás preparado já agora, pelo mesmo por curiosidade? Se só ver um gajo. Ok, pronto, então ainda tens de fazer o setup, basicamente. Okay. Yep. Ok. Setup. Eventualmente temos aí o nó da luz digital assets para claro. Vocês usarem. Isso. Vamos querer. Vamos querer, claro. Para a semana. Vamos voltar a fazer um. Vamos voltar a fazer um giveaway daqui a algum tempo. Estavam já os nossos ouvintes a pedir. Já agora a experiência foi boa. Tivemos aqui pessoal connosco no nosso Jitsi, que é onde nós fazemos a gravação, e foi giro ter a conversa com vocês, que nos ouvem. Quanto ao próximo giveaway, ainda não sabemos quando é que vai acontecer. Existe a possibilidade do Kiko correr o próprio poker, que aquilo é open source. Ele já se... Voluntariou. Para fazer deployment. Exato. Agora mesmo antes da gente começar o podcast, ele disse que fazia tudo até. Mas com a diferença é que ele disse que só fazia se fosse para Monero. Exato. Portanto, eu acho que por mim tudo bem, só que depois o giveaway era pelo Kiko. E acho que 10 moneros é outro. A cada, 10 moneros de buy-in, cada um para com outro. Pronto, por mim tudo bem. Bem, já que estamos a entalar aqui pessoal do Crypto Café, vamos falar de outra pessoa que também se entalou. Parece que houve uma aposta a semana passada. É verdade. Diz que sim. Não é? Fizeram então, uma besteira, enganaram. E foi feito ao vivo, não houve aqui. Está gravado. É verdade, sim senhor. Mas a segunda parte da aposta, calma, que ainda está a decorrer. Existe uma segunda parte? Existe uma segunda parte, que é então, aos 18 okay. mil antes de ir. Espera aí. Só para recordar. Só para recapitular, sim, a aposta exatamente. Da semana passada, eu apostei que BTC ia primeiro aos 19 do que aos 20. Exatamente. E eu perdi em um espaço de umas horas, até posso dizer já. Exatamente. E o Fibrocas durante a madrugada perdeu. Exato.
As minhas ordens não entraram. Aliás, eu queria comprar e vendi sem querer. Basicamente crescei o preço. Peço desculpa. A mim próprio. Eu acho que foi o Riklas que durante a noite fez um flash crash. Só sim, para te cobrar o jantar. Tudo naquela noite que era para ganhar essa aposta. Claro, eu agora ganhaste o jantar, meu. Pronto, é verdade. Se calhar vai compensar, eu sei lá. Então agora a próxima é. Primeiro vai aos 18 antes de ir aos 20, não é? É, exatamente, pronto. Então vamos ver para onde é que isto dá. Dado que estou confiante aqui no desempenho. Negativo da Bitcoin. Não falta muito. Exato. E sim, pelo rumo que está a tomar, estou mais perto de ganhar pela segunda vez do que o contrário. Neste momento és mais perto, é verdade, sim, senhor. Porque a Bitcoin está abaixo dos 19 neste momento. Está 18.700, para aí, qualquer coisa assim. 650. Tá. Exato. Por aí. Vamos ver. Está em zona de acumulação, isto acho que mais dia menos dia dá um deal. Parece-me. Se algum dos nossos ouvintes quiser fazer apostas, sinta-se à vontade. Acho que tem aqui duas pessoas. Sim, estamos sempre abertos a receber as vossas ofertas. Exato. Já agora, ainda em relação ao giveaway, tinha aqui um apontamento que esqueci-me de referir. Nós demos 100 mil satoshis, né? E apostámos e jogámos como se aquilo fossem 100 mil euros. Exatamente. Uns mais do que outros. Havia pessoas que eram mais abertas e estavam sempre a fazer a linha. Fui eu quase para o fim do jogo, porque, enfim, estava relativamente pouco e era para acabar. Ou é tudo ou é nada. Exato. Sim. Metemos ali uma hora. Ora bem, para acabar ali, qual é o meu saldo? É menor do que a entrada. Então, vamos começar a fazer um pouco mais arriscado. Pronto. Claro. Ou quem fizesse isso, mas desde o início. Eu incluído, atenção. Também incluir aí. É sim, o Paulo começou ali muito forte e depois começou a perder, já não sabia que saldo é que tinha. Pois, eu acho que o nosso problema foi ter mudado de sala. Começámos numa sala de 400 satoshis de entrada, quando fomos para a de 5 mil, fiquei claramente a perder. O problema foi aí. Foi fator psicológico. Era muito satoshi, pá. Quando vejo o Malma não consegue, não aguenta uma high stakes, o Malma fica nervoso. Exatamente. Tínhamos de tirar ali 2 zeros, pelo menos. Já agora. Em relação aos satoshis, vocês concordam com a denominação? Houve alguma discussão esta semana? Que... Filha da puta, peço desculpa. Pá, isso é uma discussão ridícula. Pá, eu não percebo porque é que eu estou a voltar com esta merda para trás. Pá, eu fico... Estas merdas são irrelevantes. Não, é que são coisas diferentes. Sim, mas o problema é que quem é que veio a sugestão, mano? É que foi tipo shutdown quase no início, portanto... Não percebi. Explica lá. Antes de mais nada. Vá, ok. Para vocês já ver que isto não é um não assunto. Originalmente parece que o Satoshi tinha a ideia de dividir o Bitcoin num milhão de unidades. Sim. E era um Bitcoin seria dividido num milhão de bits. E a ideia inicial é que os últimos 2 zeros, que depois ainda falta para a divisão, seriam cêntimos, que seriam bit cêntimos, ou seja, o Satoshi. No lugar de ser um Satoshi como nós chamamos hoje em dia, que até foi em homenagem ao criador, seria o BitCent. Qual é que é a vossa opinião? Já vi que têm opiniões muito, muito acesas. Muito efusivas. Sim. Epá, eu acho que isto é um ponto bem simples, que é a comunidade já decidiu. Ou seja, tipo, houve a hipótese de chamar BitCent, pá, isso ninguém fez isso, chamaram Satoshis, porque claramente é... Eu acho que torna mais fácil de pensar nisso, pelo menos de momento. Eu não digo que se calhar daqui a 10 anos, com a diferença de preço, se calhar não faça mais sentido de outra forma. Pá, não consigo, tipo, antever esse futuro já. Pá, o que eu consigo dizer é que pelo menos agora faz sentido chamarmos satoshis até por toda a gente que já está... A gente já chama. Mas calma, não é por causa disso que as coisas não possam ser mudadas. Eu acho que a nova denominação, pelo menos ao preço que a Bitcoin está hoje, epá, não faz sentido nenhum tornar as contas mais complexas. Pelo menos para mim, pronto. Calma, Fedrocas. Calma, agora és tu. Fala, Riklas, bora. Não é isso, tipo, estava muito acelerado, homem. Ah, ok. Não, mas é isso. Mas basicamente não, é isso. Tipo, eu concordo contigo e basicamente a ideia foi shutdown assim que entrou no Twitter, no cripto Twitter. Pois, é verdade. Foi uma sugestão do Adam Beck. Exato. Um dos OGs do Bitcoin. Basicamente veio reacender uma discussão antiga que já tinha havido há muito tempo. E acho que aquilo foi praticamente shutdown. Eu fui ao Reddit ver também e as respostas foram basicamente isso. Ou seja, a comunidade já lhe chamou Satoshis. Sabem o que é um Satoshi. Quem tiver a entrar na comunidade também rapidamente
enfim, se aclimata, se adapta a chamar-se AutoX à unidade mais pequena. Portanto, aqui a única, até agora a única unidade de medida mais pequena que vingou para além do Satoshi, acho que foi os 1000 BTC. Exato. Exatamente. Que para mim fazem sentido ao preço que está agora. Mais do que isso, também acho que não vale a pena estar a inventar outras unidades. Sim, sim. Quando o preço aumentar mais, podemos repensar nomes, num nome para o valor com os satoshis em cêntimos. Acho que faz todo o sentido, atenção. Em termos de denominação, acho que faz todo o sentido. Agora, se se chama bits, que era a proposta, se se chama outra coisa qualquer, sinceramente não me faz muita diferença, e aquilo que vier e esticar na comunidade, para mim está bom. A comunidade basicamente se melhoria com um aumento no número de casas decimais. Pois, no futuro, exato. Se fizesse sentido. Por causa do preço, não é? Ridiculamente alto. Ah, não vejo como não. Aliás, estou a dizer isto a ser muito simplista. Já ouvi pessoas a dizer que os 21 milhões mais estas unidades todas supostamente é o número máximo que é possível ter num integer, num valor inteiro, e que foi por aí que o Satoshi escolheu este valor. Mas não sei até que sentido é que isto faz, até que ponto é que isto faz sentido, mas já ouvi essa teoria. Não sei se levantasse essa questão de aumentar o número de unidades, se isso não traria. Se o preço subir de forma astronómica, estúpida, não é? Chega a um ponto em que um Satoshi pode valer muito. Sim, um Satoshi pode valer mais do que um dólar, eventualmente, não é? E aí se calhar faz sentido. Faria sentido aumentar o número de casas. Exatamente, exatamente. Só agora, para dar um update, já vamos isso é 18.200 de preço, portanto, parece. Já vamos aqui, enquanto? 18.200. Calma, este é um nível crítico que tu não tens em conta. Não vais conseguir. Pá, não vais perder uma aposta ao vivo. Está aqui uma vela vermelha de graças, portanto, é capaz de perder ao vivo. Opa, vamos todos seguir esta gravação mais pobre, estou a ver. já agora, Kiko, eu acho que antes da. De aumentar as casas decimais, estás a pensar nessa possibilidade, acho que faria mais sentido aumentar o tamanho do bloco para as transações, que eu não sei. Sim, depois, claro, neste momento já pagas vários satoshis por byte. Se pagares imagina 1000 euros para fazer uma transação, não vale a pena manter mais casas decimais. A questão aqui é que alguns poderiam considerar isto como uma alteração de contrato social, não é? Seria quase como aumentar o número de bitcoins em circulação, por exemplo, não é? Não é tão grave, mas eu percebo qual é o teu ponto. É profundo, não é? Tipo, não sim, é profundo, sim. Mas, a única diferença é que não está mesmo no código, não é? Só mesmo por aí. Sim. Pronto, sim. Mas eu percebo o argumento. Eu já ouvi correntes a dizer que é para isso que o Lightning serve, que é para pousar as casas decimais todas que tu queiras, portanto. Pois, epá, mas tu há bocado tocaste num ponto que eu acho que sim, que é verdade e que é bastante mais grave, a meu ver, que é o facto, sim, do bloco de espaço não ter sido aumentado ainda é ridículo e pronto, acho que se a gente entrar por aí, então eu acho que a cabeça, fico maluco. Estou brincando. Vamos para outro tema. Vais perder a cabeça por aí, porque já estou a ver que vais perder mais uma aposta, portanto. Mas calma. Ainda é muito cedo para o Rickles cantar vitória. Sim, sim. Está a comprar. O Broker está agora a comprar. Estou agora a comprar tudo o que eu tenho. Por acaso, acabei de vender a casa. Não é por aí. Ora, vamos então passar um bocadinho para instituições, que são as notícias que tivemos esta semana. Parece que a MicroStrategy. Eu gosto de portuguesar. Quer comprar mais 400 milhões de Bitcoin, mas com dinheiro que não é deles. Exato. Com obrigações, não é? O dinheiro é deles, se lhes dizer. Sim. Sim, exato. Até uma forma de alguém comprar Bitcoin, não, tipo indiretamente, não é? Também. Exato. Mas qual é que agora, por acaso, quer dizer, não é um off-topic, mas é só uma curiosidade. Qual é que achas que é a forma, esta pergunta é gira, qual é que é a forma que é mais direta dentro das indiretas? Ou seja, se é comprar uma ação de MicroStrategy ou se é investir através, por exemplo, destas obrigações que a MicroStrategy vai fazer, basicamente?
Depende. Já agora, peraí. Do que tu és, porque tipo, nós não temos sequer acesso a investir. Sim, certo. Mas quem tem? Pronto. E a forma mais fácil para nós é simplesmente comprar ações da MicroStrategy em qualquer corretora. Ok. É que é mesmo muito fácil. Sim. No Revolut para comprar, por exemplo. Sim, quer dizer, não é ação mesmo, mas whatever. Mas sim, mas eu prefiro. Não, da MicroStrategy é. Podes comprar ações da MicroStrategy. Sim, mas o exemplo que eu estava a dar era, tipo, eram ETFs, mas sim, mas muito facilmente consegues comprar uma ação da MicroStrategy através de uma corretora, pá, obviamente. Certo. Sim. As obrigações serão convertidas em ações, caso eles não as paguem, certo? É isso. É isso. Uma obrigação. Pronto, já tinha essa parte um bocado esquecida. É uma convertible note, diz lá. Mas agora, mas para os ouvintes que por acaso não sabem a diferença, não percebem, Henrique, queres só explicar muito rapidamente qual é que é a diferença de uma ação para uma obrigação, ou neste caso para uma convertible note? Posso explicar? Sim. Podes explicar para mim, pá. Malman, isto é assim. Se tu comprares uma ação, estás a comprar uma participação na empresa, estás a comprar uma pequena parte da empresa. Se comprares uma obrigação, estás a fazer um investimento na dívida da empresa. Ou seja, estás a emprestar dinheiro à empresa para ela investir naquilo que bem entender. Neste caso, eles foram claros e disseram aos investidores que caso comprem estas obrigações, vão investir o seu dinheiro em Bitcoin. Que é uma novidade, diga-se. Yep. Acho que nunca vi nenhuma obrigação a ser convertível em Bitcoin. Objetivo específico de comprar Bitcoin com o dinheiro angariado dos investidores. Mas eventualmente a obrigação tem juro e idealmente será revertida novamente em dólares. Certo. Tem juros e depois o que pode acontecer é das duas uma, ou o investimento entre aspas corre bem e a pessoa fica com esse valor na empresa, refletido nas contas da empresa, e converte para ações. Ou melhor, se corre mal, fica com o valor convertido para ações. Se correr bem, recebe os juros das obrigações. E o valor convertido para as ações é já estipulado na obrigação ou é depois com o preço da ação? Não te sei dizer, muito sinceramente. Ok. Pronto, mas já está uma explicação simples. Acho que os nossos ouvintes e eu ficámos mais esclarecidos. A MicroStrategy está bastante bullish no mercado do Bitcoin. Vamos ver se lhes corre bem. Estamos aqui num impasse. Eu acho que todos aqui achamos que o Bitcoin vai subir, portanto, à partida será uma boa aposta, mas é um risco que eu, se tivesse no lugar deles, não sei se faria. Só para vincar aqui que o rapaz comprou mais. Estamos a falar da mesma empresa, comprou 400 milhões há 5 meses. Exato. E com o mês passado comprou mais 50 milhões. Exatamente. E agora estão a levantar mais 400 milhões para comprar Bitcoin. Sim, mas esta estratégia é bem mais inteligente. Se calhar não acaba um ano, mas não sei. Se não acabarem um ano, é início do próximo ano. Começam o ano com 1 bilhão de capital em BTC. Yeah. Ou seja, eles basicamente estão-se a transformar num fundo. Sim. Já lhe perguntaram em várias entrevistas se eles eram um fundo. Yeah. se eles se consideravam uma empresa de software, que era essa área da ação deles, ou se já passaram a ser um fundo de Bitcoin. Ele continua a dizer que é de software, mas eu fico nas minhas dúvidas. De software. Eu nem sei o que é que eles fazem. Business intelligence. Yep. Ok. Pronto. Epá, mas esta estratégia, por acaso, parece-me até mais inteligente. Quer dizer, não é mais inteligente, corre um bocadinho menos risco, basicamente. Porque e do ponto de vista fiscal, sendo uma empresa de software, pois, sim. Tem outro tipo de regulação, não é? E se calhar, não sei, para gerir tanto dinheiro. Eu, por acaso, estava a ouvir, sim. Epá, eles são massivos e acho que ninguém percebe até muito bem de onde é que vem tanto dinheiro no mercado de software, mas pronto, o homem já é multimilionário há muitos anos e também sinceramente não fui ver as contas da empresa. Sim, mas pronto, isto de qualquer forma, digo eu que por um lado é bom, não é? Mas por outro também eles têm o intuito de tirar liquidez
ao mercado, né? Os tais juros que os clientes vão receber. Por isso, estão a injetar agora, mas bom, vão ter de vender, não é? Mas, sim, é claro. Mas aí, assim, eles estão a fazer o mesmo que aquela malta fazia. Exato. No início, que toda a gente brincava, que era, olha, vamos pedir dinheiro emprestado ao banco, em vez de ser para uma casa, é para comprar o BTC. Bitcoin, exato. E o tipo de pessoas que me vieram ter comigo com a ideia de fazer isso. Eu só lhes chamei loucas. Pá, depende. Não é? Depende do risco que a pessoa estiver disposta a correr. Pode não ser louco, não é? Até pode ser a melhor aposta da vida dela. Para este senhor, claramente, não é um risco muito grande, sim, porque felizmente tem tesouraria para estourar, claro. Claro. Tem muitos milhões de lado. Mas para uma pessoa que só vá fazer isso, é claramente estúpido. Pá, depende. Sabes que eu percebo essa perspectiva, mas eu ao mesmo tempo também acho que é muito difícil tu fazeres muito dinheiro se não arriscares muito. Pá, não é difícil, é impossível, aliás. Ou seja, tu podes tipo alongar esse risco durante um período maior. Pronto, ok, percebi isso, é o que nós fazemos. Tem que ser um risco calculado. A partir do momento que pedes um empréstimo, eu não estou a dizer o contrário. Que vais demorar 20 anos a pagar. Eu sei. Para uma coisa que pode estourar um dia para o outro, e pá, o estouro é sempre relativo, né? Mas tu também tens malta a comprar casas a preços estúpidos e aquilo se calhar só vai desvalorizar e também é uma prejuízo porque é a casa onde eles vivem, não é um investimento, percebes? Ou seja, mas é uma utilidade à partida. Não, certo, sim, é utilidade porque eles vivem lá. Sim, eu percebo isso, mas pá, imagina se eles não têm dinheiro para pagar, aquilo também não é deles, percebes o que é que eu quero dizer? Ou seja, sim. Acho que há aquilo. Eu tento visto da perspectiva de, epá, é uma loucura, é, pá, claramente que é uma loucura. Agora, tipo, há malta que tem claramente a capacidade para fazer isso. Pá, eu não estou a dizer que a maioria das pessoas consegue, também acho que não. Mas, tipo, certo. Há malta que sempre consegue, certo? Mas imagina, o Bitcoin tem estado. Teve nos 4 mil dólares, teve muito tempo nos 8, andou muito tempo nessa zona. Sim. E agora está perto dos 20 mil e a pessoa vem com essa ideia que, opa, agora é que o Bitcoin vai dar. Achas que seria uma boa ideia neste momento uma pessoa fazer um empréstimo de uma casa para tentar quebrar os 20 mil dólares, tendo o Bitcoin perto do seu preço máximo? Epá, olha, é assim, eu acho que é muito difícil dizer se é bom ou mau. Porque eu não sei qual é que é a tua disponibilidade ou a tua aversão ao risco. Ou seja, é difícil perceber. O meu ponto é muito melhor quando a Bitcoin está aos 4 mil do que aos 20 mil. De uma perspectiva de risco, não é? De um dos riscos, que é o maior, que é o preço cair. Mas também tens outros riscos, não é? Porque a Bitcoin, quando está mais cara, também há mais gente interessada. A probabilidade de subir aumentou. Percebes o que eu quero dizer? O que eu acho é que uma pessoa que chega agora com essa ideia e não a teve antes, não está propriamente interessado em investir em Bitcoin, está interessado em ficar rico por essa. Não está a tomar conta do risco nem nada. Sim, mas maioritariamente as pessoas fazem isso, não é? Querem investir qualquer coisa que investem para ficar ricos rapidamente, basicamente. Até com casas, não é? Sim. Mas pronto, mas de uma visão geral, pá, sim, é estúpido e normalmente corre mal. Normalmente corre mal. Muitas vezes. E como tu dizes, também há quem tenha muita sorte. Acontece. Claro. Mas não são os que têm muita sorte que fazem a regra. Fazem. Sim, exato. Esse é que ficam para a história, isso é que é o problema. Já te lembraste o que tinhas para dizer, Riclas? Sim. Estava a ouvir um podcast agora ontem. Qual? Cripto Café. O Pompliano com o Dan Dapiero. Yep. Sim, boa. O Dan Dapiero é um entusiasta do ouro. Sim. E ele estava a falar desse investimento da MicroStrategy, do primeiro, não era sequer do segundo. E estava a dizer que, basicamente, a conversa era sobre a alocação que as empresas hoje em dia poderiam ou deveriam ter a ouro e a Bitcoin. Isso fazia sentido um, se fazia sentido os dois. Enfim, o que é que fazia sentido? E ele estava a dizer que mesmo este investimento que o Michael Saylor fez, que é bastante inovador na forma de pensar, porque neste momento as pessoas ainda não estão sequer a entrar ou a investir em ouro para poderem começar a investir em Bitcoin. E aqui estamos a falar de instituições com bilhões de capital under management, ok? Não estamos a falar para o povinho. O povinho pode investir naquilo que quiser, que não afeta minimamente ninguém nos mercados de capital a sério.
as instituições fortes ainda não estão preparadas para investir em ouro sequer, ainda não estão a pensar nisso sequer, quanto mais em investir em Bitcoin. É um bocado por aí a mensagem dele. E ele estava a dizer que o investimento que o Michael Saylor fez é, de certa forma, até bastante inovador, porque pensa de uma forma, digamos-lhe, à tecnológica, à geek, em vez de ser a investidor bolsista ou macro-investor, o que quer que lhe queiram chamar. O rapaz está a pensar de forma como se estivesse a investir em equity, enfim, a investir em algo tangível, que não é bem o caso, não é? E esse tipo de mentalidade não está ainda nos gestores das grandes fortunas, das grandes empresas. Sim. Está, talvez para os investimentos próprios deles. Ele diz que em princípio já todos, em princípio não, todos com quem tem falado, já todos têm uma pequena alocação em BTC, mas que em termos dos fundos que gerem, que não têm ainda nem alocação em ouro, quanto mais em BTC. E ele acha que primeiro ainda vai ter que haver alocação em ouro do que passar logo direto para BTC. Mas eu por acaso também... Eu concordo muito com ele. Mas o Dan, eu também aconselho a ver esse episódio, porque é um bom episódio. É uma boa entrevista. Conversa. Mas o gajo, o Dan Tapera, ele também pôs há pouco tempo um tweet, tipo há um dia ou dois, com o preço da Bitcoin versus o Gold, e pá, ele também, por acaso, também estava a referir isso, que tipo que o preço do ouro continuava a cair em relação ao Bitcoin, mas que apesar de tudo, ele achava que tipo que o grande impulso ainda não se ia dar já. E estava a ser referido também, a falar dessa entrevista, basicamente. Mas é interessante, pelo menos os gajos já estão a pensar nisso, não é? De uma visão mais longo termo, parece-me a mim. Que eventualmente vão fazer isso, vão acabar por alocar alguma parte dos portfólios corporativos a Bitcoin. Sim, ele estava a dizer, na opinião dele, que, enfim, lá está, ele é um pouco enviesado, porque gosta bastante de ouro como um investimento. Peter, ok. Num asset não correlacionado com o mercado. E então ele estava a sugerir que, atualmente, fazia sentido uma alocação de à volta de 10% do capital das empresas em ouro e 3% em criptoativos, em Bitcoin em particular. Enfim, se isso acontecesse a relativamente curto prazo, só isso era uma explosão no preço que quebrava com o mercado todo, e a gente tem de cair na realidade que isso não vai acontecer e não pode acontecer, porque senão temos um player no mercado com não sei quantos bilhões e que depois não pode haver flow, é o que eles chamam flow. Não há entrada e saída, que para eles é importante. Eles não querem simplesmente ter o dinheiro parado, eles, como qualquer fundo, precisam de ter o dinheiro a entrar e a sair para outro tipo de investimentos e outro tipo de necessidades. Ok, parece-me bem. Ou seja, estamos ainda muito verdes para esse tipo... Estamos ainda muito cedinho, muito cedinho. Pá, agora por uma questão de curiosidade, qual é que é... Pá, isto obviamente que é só especulação e tipo, e é só por uma questão de conversa, só pela piada, de ver quão errado é que a gente vai estar. Mas tipo, na próxima Bull Run, qual é que achas que é a percentagem do mercado do ouro que a Bitcoin vai conseguir comer? Tipo, imagina que o mercado do ouro é à volta de 9 trilhões, qual é que é a porcentagem disso que achas que a Bitcoin vai ter em termos de mercado total? Vocês, desculpem, vocês todos. Pá, eu não tenho ideia nenhuma, sei o que é, não sei o que é que passa. Mas tu achas que vai comer capital de... Não, pá, estou dizendo, sim, vai comer um bocado do mercado do ouro, isso eu acho que vai, sim. Agora não, acho que o ouro também vai aumentar, atenção, acho que o mercado do ouro também vai aumentar. Agora, pois, acho que... O mercado do ouro aumenta, como é que o mercado... Porque BTC eu acho que vai comer o do ouro. Pá, porque vai aumentar proporcionalmente muito mais a Bitcoin. Pá, sim, vais ter investidores que podiam comprar ouro e vão optar por Bitcoin. Possivelmente. Sim. E não é só por isso. Porque... Pois, só por aí, mas isso não é propriamente comer do mercado do ouro. É, sim, repara. Não, eu estou a dizer, ou seja, quando eu digo comer, não é que a Bitcoin vá tipo, tirar do mercado do ouro diretamente. Pá, algum há de vir, mas acho que não há de ser uma porcentagem muito relevante. O que eu estou a dizer é qual é que é a relação entre a Bitcoin e o ouro. É a relação, sim. Vai ser para aí 1 para 100. 1 para 100, ok, 1%, pronto. Okay. Estamos a falar de 3,
como é que é? 9 trilhões? Sim, sim. Pois neste momento é quanto? Portanto, se tiver 900 bilhões... É zero qualquer coisa, meu. Não, mas não é 900 bilhões, como é que é? 900 mil milhões, quer dizer, os trilhões em inglês, vocês estão a falar em inglês. Sim, estamos a falar em dólares. Unidades inglesas. Unidades americanas. Sim. Portanto, são 9 milhões. Ou seja, 9 trilhões são os nossos 9 mil milhões. Mil, 90 mil milhões, ou whatever. Sim. Se calhar é mais fácil perguntar, então onde é que acham que o market cap do Bitcoin vai agora? Também. Depois fazes a comparação com... Market cap, estamos 300 bilhões, bilhões de dólares, sim. Pois é isso, eu por mim acho que vai aos 900, se calhar é basicamente isso. Vezes 3, 60 mil euros, mais coisa menos, 60 mil dólares, peço desculpa, mais coisa menos coisa. Acho que não é todo descabido. Epá, eu acho que, eu por acaso vou postar um bocadinho mais alto, acho que pelo menos aos 3 chega, meu. Tipo, devido que não chega aos 3 trilhões, no próximo. Pá, seja assim, daqui a quanto tempo? Até o próximo bull run, seja. Epá, pois, mas eu não te consigo dizer. Pá, eu não sei, claro. Quando é que o próximo pico, não sei quando é que vai ser. Quanto maior for o preço, a partida mais tempo vai demorar, não? Não sei, pá, não sei, não sei. Não faço ideia. Isso eu já não consigo mesmo prever. Vem aí a tendência, 3, 4 anos, não é? Pá, se calhar. Pá, a partida há de ser para o ano, vamos ver. Para o ano, Bitcoin nos 500 mil dólares. Vamos nessa. Por acaso também estou à volta dos 50 mil dólares, 60 mil dólares, mas já falámos disso cá num outro episódio. E os nossos ouvintes vêm-nos a falar assim em valores altos, vão já pedir empréstimos de casas. Pois claro. Vocês é que estragam isto. A luz digital assets para comprar, não se esqueça. Pronto, exatamente. Exato. Luz digital assets, vende todos os bitcoins que vocês precisem. Exatamente. É verdade. Vamos passar para outro tema. Já nos desfocámos aqui um bocadinho. Não, mas foi uma boa conversa. Está a ser uma boa conversa. O PayPal começou a aceitar compras de criptomoedas, pelos vistos. Já há umas semanas atrás, nós até ficámos a falar disso e temos andado a adiar. Acho que ainda é só nos Estados Unidos. Eles permitem comprar Bitcoin, acho que Litecoin, e não tenho a certeza de mais o quê. Penso que também permitem... que os comerciantes aceitem pagamento em cripto, mas tem um revés, que é não permitem que nós tiremos cripto de PayPal. Eles fazem sempre custódia e quando tiramos em fiat, dólares, euros, seja o que for. Tudo menos cripto. Só querem ficar com as moedas boas. É aquela, como é que se chama isso? Há uma lei económica para isso, agora estou-me a esquecer do nome. É, eu já me vou lembrar, mas continua. Pronto, basicamente é isto. O que é que vocês acham desta entrada do PayPal, Riklas? Acho que já não era sem tempo. Já se fala nisso há tanto ano. Enfim. Eles não são muito, não têm sido muito pró-cripto. Até se calhar tu tens alguma experiência, se tu aceitares. Não. A nível individual não, mas... ou melhor, de deixarem os utilizadores utilizar PayPal para comprar e vender cripto noutros lados, não. Não são nada amigáveis, mas lá está. Não são estúpidos. E se há muito interesse, eles basicamente estão a usar o mesmo custodian que a Revolut e estão a fazer a mesma coisa, que é oferecem o serviço de custódia e depois... pagam em dólares ou euros quando a pessoa quiser levantar. Pronto. Pois, isto acho que é um bocado aquela coisa do costume, não é? Ninguém queria, mas de repente estão alguns grandes players a começar a entrar, então toda a gente já quer ir, não é? As notícias da Visa, a PayPal, ou seja, ninguém queria até o ponto em que depois... É impossível ignorar. Os outros têm que ter, porque senão vão perder clientes, não é? Pois o mercado funciona. E o que é que vocês acham desta limitação de não poder tirar em cripto? Acham que vai durar muito tempo? Ou que é passageira? Pá, eu acho que não vai mudar isso, sinceramente, não me parece. Achas que nunca vais conseguir tirar Bitcoin do PayPal? Não, acho que não, acho que vai ser tipo Revolut. Acho que vai ser... E aliás, eu acho que a maior parte dos serviços bancários no futuro que vão oferecer Bitcoin eventualmente vão... Pá, é isso que eu acho que é o objetivo, não é? Que deles, pelo menos, que é ficarem com o Bitcoin e tirarem e venderem ou alargarem a moeda fiduciária. É uma forma de manterem o controle. Sim, exato, também é uma forma de manter o controle, sim.
Eu estou a pensar que não precisa de mais longo prazo, mas sim. Não precisa de blockchain analysis nenhuma, só tem em controlar os dólares e os euros. E a cripto está ali paradinha, não é? E não há confusões nem. Por acaso aí discordo um pouco. Acho que, ok, eles querem manter o controle, estão a ir por essa via, mas eventualmente se começarem a perder utilizadores porque eles preferem comprar o Bitcoin e tê-los na própria carteira, eles vão ser obrigados a oferecer esse serviço ou perdem o negócio. O utilizador não tem Bitcoin, não é? Porque se eles continuarem sempre a usar o PayPal, nunca vão ver Bitcoin na vida. Mas sabes que eu acho que há um erro de lógica, sabes qual é? É que tu estás a assumir que uma parte dos utilizadores vão utilizar Bitcoin como uma medium of exchange, ou seja, como uma forma de trocar valor. E na maioria, pelo menos até hoje, é mais especulação, ou seja, as pessoas vão eventualmente querem dólares ou euros, percebes? É um bocado por aí que eu acho que as pessoas não vão procurar muito esse serviço de pá, quero ficar com a minha Bitcoin, percebes? Acho eu. Uhum. Posso estar errado. Concordas, Ricolas? Não concordo com o Fedorocas, concordo contigo. Isto é simplesmente o primeiro passo deles para começarem a oferecer serviços de cripto mais alargados. Como eu estava a dizer, o custodian que eles utilizam é um player bastante forte no mercado. E acho que tanto eles como a Revolut não vai tardar mais de talvez 2 anitos para estarem a oferecer os withdraws em Bitcoin ao público. Epá, então bora apostar nisso, que isso é uma aposta gira. Dois anos, vocês ainda se vão lembrar da aposta daqui a 2 anos? Até ao final de 2022, eu aposto que tanto a Revolut como a PayPal estão a oferecer withdraws de Bitcoin. Epá, mas achas que eles vão nesse caminho naturalmente ou vão ser obrigados a ir por esse caminho? Eu acho que eles já têm planos para isso. Já têm planos, ok. Acho que pronto. O problema, o único problema. Então pera, deixa-me só fazer um adendo, desculpa aqui, pá, desculpa interromper-te outra vez. Não, mas é só uma pergunta, por acaso agora fiquei curioso. Ricolas, o que é que a aposta se daqui a um ano e eles disserem, pá, ok, agora a gente deixa-vos tirar a cripto e 6 meses depois disserem, pá, afinal não podem. Tipo, ou seja, 2 anos, o que é que precisamos com a minha pergunta? Não, vocês estão a fazer uma aposta há muito longo termo. Permitem. Sim. Que se tire cripto, tipo. Ou seja, se chegarmos a 2 anos e pá, se tirares cripto, mas no final desse, tipo, até aos 2 anos eles pararem com isso outra vez, eu ganho a aposta. Ganhas. Ok, pronto. Então, pá, por mim, tá uma boa aposta, pá, gosto dessa aposta. Pronto, mais um jantar, obrigado. Pronto, eu vou só acrescentava só que acho que aí o problema e por isso é que eles não querem deixar tirar cripto, é que não consegues controlar e banir endereços. Não é? Mesmo que tu bloqueies um endereço, é muito fácil alguém criar outro endereço de Bitcoin para poder receber um pagamento que não devia. Enquanto eles puderem manter o controle do fiat, não é? E da saída só de dinheiro, mais fácil para eles cumprirem com AML e esse tipo de regulação. E acho que é mais por aí. Acho que estás a ir o problema que se bem. Estás aí, pois. Eles não estão minimamente preocupados com isso. Para eles também não, acho que. Bem, eu por acaso é discordo. O problema de fugas de capitais, sei lá. Ah, mas isso já terias hoje em dia com os geotrusts e com os bitpays da vida. Eles usam chain analysis para se precaver, mas funciona. E o que o PayPal está a fazer é tentar com que essas empresas que estão a nascer. Percam a cota de mercado que têm estado a ganhar, penso eu. Sim, e em relação a eles serem obrigados permitirem tirar cripto, a única coisa que eu discordo do Ricolas é que eu acho que eles não. O plano inicial é não permitir, mas que eventualmente vão ser obrigados para absorverem mercado. Mas pronto, a ideia é a mesma. Já agora, vocês confirmam que eles já aceitam cripto? Ou ainda é só rumor? Epá. Eu por acaso uso PayPal, não uso sempre, mas uso às vezes. E eu acho que eles ainda só trabalham nos Estados Unidos. Sim, é isso que eu tinha a dizer. Pelo menos eu nunca vi a opção. Estados Unidos. Eu nunca vi a opção, estás a ver? Okay. Por isso. Pelo menos cá, eu nunca vi. Os termos e condições no Discord. No Discord, no Telegram. Ok. Outra entidade que parece que quer entrar em criptoativos para o ano que vem. Parece que é a BBVA. Um banco espanhol. Vamos.
Vamos nós. O Kiko para o ano que vem já começa a converter o seu salário no banco diretamente. Como é que... Vai tudo. Tudo em moneda. Tudo para moneda. Não sei se os bancos vão ter moneda. Estou a brincar, não vão aceitar. O banco aceitar monedas era scam, pá, não acredito. É mentira, se isso acontecer. Você era a única que eles iam aceitar. Sim, aí concordo com o Kiko. O que é que vocês acham destas entidades que, como a PayPal e como a BBVA que estão a entrar no mercado? Eles estão a tentar a tirar a cota do mercado das empresas que até agora têm estado a fornecer o serviço que eles nunca forneceram, como o caso da Lusa Digital Assets? Achas que é isso, Ricolas? Para já, começar por dizer que a BBVA ou o BBVA é um banco que é bastante inovador na área das fintechs. Tem trabalhos muito interessantes. Tem uma plataforma de open banking que é bastante interessante para uma empresa como a nossa, por exemplo, se quiser desenvolver os seus projetos bancários por lá, e que só não está mais ativa por causa dos problemas de regulamentação ou regulação que não nos deixam trabalhar ainda em condições com essas ferramentas. Por isso eu acho que é um banco que faz todo o sentido que esteja a apostar mais nesta área. Aliás, eles têm carradas de projetos, ouve-se nas notícias imenso, carradas de projetos de inovação, aquele tipo de projetos de banca que oferecem prémiozinhos para hackathons e essas coisas assim do género. Eles têm imensa essa cultura de desenvolver nova tecnologia, portanto, acho que era algo que também eventualmente vai acontecer com todos e não me admira nada que o BBVA seja um dos primeiros. Ok, parece-me bem. Por acaso não sei. Eles oferecem APIs para banking, sim. Brutal. Isso é uma coisa que eu acho que não há nenhum banco em Portugal que ofereça, que é uma estupidez. Confirmo. É muito triste. É em 2020. Eu sou muito bearish nessa área toda. Acho que, como eu disse há bocado, não vai acontecer nada disso. Acho que tinhas uma pergunta para nos fazer, para Brocas. Eu? Hã? Sim. Eu faço a pergunta por ti. Vocês vão ser utilizadores deste tipo de serviços no futuro? Ah, exato. Vais ser Ricolas? Desculpa, antes do Ricolas, Kiko. Não. Já que vais chegar a primeira. Muito rápido, não. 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 Pronto. Eu vou porque faz parte da lógica de negócio. Mas, por exemplo, pessoalmente, ou seja, não é da empresa, tipo a tua Bitcoin. Não, porque tenho conhecimento para fazer custódia dos meus bitcoins. Não preciso Do banco em si. Deixa-me fazer uma pergunta de forma diferente. Se outra pessoa, se um amigo teu te vai perguntar, epá, olha, imaginando que os bancos agora aceitam, tipo o BBVA, não é? Aceita a Bitcoin. Tu vais aconselhar uma pessoa a comprar através do BBVA, por exemplo, de um banco? Ele vai aconselhar a comprar. Ele vai aconselhar a comprar para... Sim, através do BBVA. Mas vamos assumir que isso não podia acontecer para aquela pessoa, pá, não sei porquê, mas não ia acontecer. Qualquer pessoa que não tenha uma conta no BBVA, exato. não vou aconselhar a comprar no BBVA. Vou aconselhar a comprar comigo, mas... Okay. Enfim. E mesmo que eu não tivesse o meu negócio, eu aconselhava outros sítios para comprar. Sim. Agora, o que a gente tem que perceber é que há milhões de pessoas que têm contas no BBVA, não fazem puto de ideia o que é o Bitcoin e que vão precisar de algum sítio para os meter se quiserem investir na área. Mas daí eu achar que eu não acho que eles vão deixar tirar. Epá, eu acho que isso não vai acontecer precisamente por causa disso. Não vão deixar tirar? Não, meu. Não acho que vai acontecer. Epá, não. Ah, lá, PayPal. Eu acho que vai ser literalmente igual. Tipo Revolut, etc. Não vão deixar tirar nunca. Meu não cara, são serviços de custódia, caraças. Tá, vamos ver. Eu acho que não vão ser serviços de custódia, não me parece, mas pronto. Pá, eu acho que... serviços de custódia, mas que tipo custódia que tu não tiras, no fundo? Tipo, custódia infinita. Custódia infinita, basicamente. Sim, fazer custódia. Quando tiras em euros ou em dólares, não é? Mas... Exato. Pá, eu acho que eles eventualmente podem começar por aí, não me admirava que começassem por aí, mas vão ser obrigados a dar-te a possibilidade de tirar. Mas porquê? Mas porquê que são obrigados? Porquê? Espera, porquê? Quase de Espanha, porque na Alemanha isso já é oferecido por um ou dois bancos. Deixa-me ver quais é que são. Acho que o Deutsche já oferece qualquer coisa disso. Na Alemanha já podes comprar Bitcoin e tirá-lo? Nos bancos? No banco. Penso que já há um ou outro que sim.
Isso é fixe. Pá, eu acho que vão ser obrigados porque se não o fizerem, não vão ter clientes. Quer dizer, queres fazer um pagamento para um endereço em Bitcoin, tens Bitcoin e não os podes usar, para que é que vais utilizar o serviço? Agora, se... Não é isso que o pessoal utiliza o Bitcoin, não. Eu concordaria contigo se te dissesse assim, há 30% da rede que utiliza Bitcoin para pagamentos. Epá, se calhar eu poderia pensar, mas não é isso que acontece, estás a ver? Pelo menos da minha perspectiva. Mas eu acho que vamos caminhar para aí, e acho que faz sentido caminhar para aí. Então, mas espera, mas como é que achas que vamos caminhar para pagamentos, se ainda há bocado estávamos a discutir um ponto que tu próprio falaste nisso, que é as fichas ficarem ridiculamente altas? Exatamente. Vais ter serviços como a Lightning, por exemplo, ou outras chains, ou... começas a fazer pagamentos com as bitcoins em custódia nos bancos. Ou isso. Então, está bem, mas aí não... ou seja, estás a dizer que do banco é que transfere para outro banco a bitcoin, é isso? Yep. Tá, ok, mas aí tipo, não estás a tirar bitcoin de lá, não é? Estás a utilizar os saldos de bitcoin? Sim, mas o meu ponto é tu te retirá-la de lá, estás a ver? Tu tiras a Bitcoin de lá e fazes o que te apetece. Epá, tipo, para a tua carteira. Eu sei que é isso que tu estás a querer dizer, mas depois começaste a falar. Sim, eu estou só a dar um exemplo. Através do banco, usando Bitcoin. Ou melhor, utilizar o Bitcoin como pagamento, dado que os bancos vão oferecer custódia. E eu estou-te a dizer que vão oferecer custódia e que vai facilitar que previdencie meios de pagamento utilizando as Bitcoins em custódia. Ok, tudo bem. Isso eles fazerem esses pagamentos entre eles, até poderia, tipo, ok, até considero que seja bem possível. Não digo que não. É um bocado como comprar ouro no banco. Exato. Tiras o ouro de lá se quiseres. Em alguns, se calhar, não é? Eles dão-te o valor que tu tens em ouro em euros. Não, afinal, ainda não há nenhum banco na Alemanha com a licença. Pois, a notícia já é de há um ano atrás, mas. Não se concretizou. Eu não sei, vamos ver o que é que isto dá. Epá, mas tem muitas empresas muito interessantes na Alemanha, digo já. Empresas mesmo. E bancos, e bancos ligados à parte cripto. Ou seja, eles, muito, muito interessantes. Eles estão bastante avançados em relação à cripto. Sim. Toda a parte tecnológica, não é só a cripto, há fintechs também. Pá. Temos o N26, que é baseado na Alemanha. Um dos maiores neobancos. E outras empresas que tal. Ainda hoje, vi um post no Reddit de uma app que eu acompanho o desenvolvimento desde há uns 2 ou 3 anos, que é a Bison, e a Bison pertence à exchange de Stuttgart, acho eu, e que já oferece, é tipo uma exchange, pronto, é uma exchange, é uma app para permitir a compra e venda de BTC, e a Stock Exchange da Alemanha é a dona da app, pronto. Mas por um lado, se calhar a Alemanha até dos países com uma legislação mais avançada e até sim. Tem, porque eles têm uma legislação um bocado diferente, mas por outro lado, com a legislação que têm, podem começar a fornecer, a providenciar serviços mais rápido. Lá é assim, tens uma legislação mais apertada, mas sabes que legislação é que é. Sim. Ainda não sabes é que nada. Legislação é que podes... Sim. Quer dizer, agora já sabes. Já sabes, pois. Ainda mas é uma coisa um bocadinho ainda obscura. Enquanto que lá já há 3 ou 4 anos que sabes o que é que podes fazer, porque eles simplesmente disseram: olha, Bitcoin para nós é dinheiro, serviço financeiro, toca fazer tudo em linha com os serviços financeiros que querem oferecer serviços de custódia em Bitcoin, etc. É mais lixado? É, mas por outro lado, permite que sabes, tenhas um processo para construir uma empresa ou um banco ou o que quer que seja para servir os clientes lá. Banco de Portugal, metam um olho neles, faz favor. Não. Tipo, agora já não. Se fosse há 2 ou 3 anos também dizia isso. Agora, sim, mas depois lá não há local BTC, por exemplo. Ou foi ilegalizado, praticamente impossível. Usar peer-to-peer sem KYC. Exato, local bitcoins é ilegal de utilizar na Alemanha, não podes ser vendedor. A modo pessoal de bitcoins na Alemanha, que era o que eu fazia e o que ainda faço, sem a licença. Preciso cortar esta parte? Não.
Pronto. Não precisas porque é possível fazer dentro da lei. Agora também, enquanto estamos no processo de licenciamento, estamos com a atividade reduzida. Ok. Portanto, até haver a licença, não estamos a operar com a luz cá em Portugal. Por isso. É bem. Pá, mas pronto, se quiserem comprar bitcoins, que contactem na mesma luz a Digital Assets, que eles encaminham-vos para o sítio correto. Nós encaminhamos para o melhor sítio, sim. Exatamente. Eles até vos ajudam, vejam lá, é impecável. É, um dia. Assim tudo, não há problema. Um dia destes vamos poder comprar bitcoins no banco, não sabemos quando. Eles nem têm APIs para desenvolvimento, portanto, eu espero que. Eu conto que ainda demoram uns anos. É pá, eles mas... têm APIs, eu não quero ser demasiado desonesto com eles. A cena é que teres acesso a uma API, por acaso agora também já é fácil. Mas é fácil porque eu já sei como é que é, mas... Pronto, mas para quem não sabe... Para quem não sabe como é que se utiliza uma API de um banco, ou como é que se tem acesso a... Porque isto também é preciso dizer, a API é só de leitura, em Portugal. Ainda não há APIs de Payment Initiation. Se quiseres fazer um serviço completamente autónomo... Não dá. Não. A única coisa que podes fazer é ver a tua conta e ver os movimentos. E se for uma conta empresa, há bancos que ainda não consegues. Mas pronto, está melhor do que há 2 anos atrás que nem ver as contas conseguias. Por API. Yeah, estamos só em 2020, não é mal? Sim, sim, sim. Estou lá para 2030, quando o Bitcoin estiver a 100 mil ou 200 mil, iremos ter Bitcoin também nos bancos. E eu nessa altura, se os preços forem interessantes e se deixarem tirar os Bitcoins, irei utilizar, certamente. Só em segunda opção. Primeiro utilizo sempre a luz do Digital Assets, como é evidente. Vamos encerrando esta semana. Foi bom estar aqui à conversa com vocês. Usem mais uma vez a luz do Digital Assets. Vão minar moneros a pool.xmr.pt. Ajudem-nos a procurar os próximos blocos. E se procurarem emprego, vão à Bitcoin. Parece que existe lá um bug qualquer, não é, Furocas? Yeah, está corrigindo? Pá, acho que ainda não, mas vai estar na sexta-feira. Pronto, mas dá para ver os empregos. Sim, sim, sim. Pronto, impecável. E se tiverem, se quiserem saber mais sobre o mercado de cripto, acompanhar o mercado, inscrevam-se nos Crypto Nerds, que eles fazem reportes com bastante frequência. Por esta semana é tudo. Vemo-nos para a semana. Hasta. Hasta lá, bichos. Um grande abraço. Tchau, tchau. E não se esqueçam de nos seguir na vossa plataforma favorita, seja ela qualquer podcatcher, Spotify, YouTube ou Library. Entrem na nossa comunidade crescente no Telegram ou sigam-nos no Twitter em CryptoCaféPT e partilhem este episódio com os vossos amigos. Até para a semana!